Com mais de 30 anos no mercado, referência em portaria virtual, a White Segurança Eletrônica oferece várias vantagens. Quais são as vantagens hoje, Delson, de contratar uma portaria virtual? E hoje, a portaria virtual se tornou o produto ou a solução do momento para condomínios com até 50 unidades, sejam residências ou apartamentos, que buscam uma redução de custo, né, no valor do condomínio. Então, é possível reduzir pela metade o valor gasto hoje em condomínios. Os moradores acham isso excelente, porque também aumenta o nível de segurança. Então, hoje é possível aumentar em centenas de vezes o nível de segurança de um condomínio comparado com a portaria tradicional. E devido a esse destaque, hoje a White se tornou uma rede de franquias. Sem dúvida, Flávia, a White hoje é uma franquia que tem tido realmente um grande sucesso. Nós estamos abertos para pessoas, empresários, investidores que queiram levar a portaria virtual para a sua cidade ou para o seu bairro. Quem tiver esse interesse pode entrar em contato conosco no telefone 011-5533-0621. Ou através do site whitebr.com. Proteção e segurança completa, conheça White Segurança Eletrônica.